Olá, tudo bem? Aqui novamente o Júlio Batiste, trazendo para vocês mais uma série de videoaulas, mais uma playlist aqui no nosso canal de YouTube. Desta vez o assunto é Windows Server e Active Directory. Nesta playlist eu vou trazer para vocês videoaulas de Windows Server 2008, Windows Server 2012 e Windows Server 2016. São aulas demonstrativas dos meus cursos online e também videoaulas foram criadas com base em livros de minha autoria. Deixa eu me apresentar, eu sou o Júlio Batiste, talvez vocês já me conheçam aqui do canal juliobatiste.com.br, meu site está na web desde maio de 2000, lá vocês encontram muitos tutoriais gratuitos, muitos artigos, muitos inclusive livros inteiros de minha autoria gratuitos e também a loja virtual. Você encontra livros de minha autoria, eu sou autor de mais de 50 livros na área de informática, e-books, videoaulas, cursos online de minha autoria e de autoria de mais de 200 outros autores brasileiros com os quais eu tenho parceria para criação, divulgação e venda de materiais educativos. Acessem lá, deem uma olhada, eu tenho certeza que vocês irão gostar. Como eu comentei na abertura desse vídeo, essas videoaulas elas são ou videoaulas de demonstração deste curso online aqui, curso de Windows Server 2008 e Active Directory, curso completo. É um curso com mais de 72 horas de videoaulas e mais material de estudo em PDF com 1.500 páginas. Ele está com muitos bônus, bem legais. Se vocês quiserem todas as informações, acesse esse endereço aqui, que nesse endereço o curso está por menos da metade do valor normal. É uma promoção para você que me acompanha aqui através do meu canal. Já sobre o Windows Server 2012, tem esse livro aqui de minha autoria, em parceria com o colega Eduardo Popovici. É um tijolaço, são 2.100 páginas, um curso bem completo, que vai desde o básico, o planejamento, a teoria, até a implementação e administração avançada do Windows Server 2012. Se quiser todas as informações, índice completo e também poder comprar o livro com um preço promocional e com um monte de bônus, deixo esse endereço aqui para vocês. Tá legal? Muito bem, pessoal. Então fiquem agora com mais uma videoaula do Windows Server e Active Directory. Se gostarem, não esqueçam de se inscrever aqui no canal e, para as dúvidas, usem por gentileza o campo comentários que está abaixo do vídeo. Valeu, um excelente estudo a todos. Olá, tudo bem? Aqui novamente o Júlio Batiste. Estamos chegando a mais um vídeo, o último vídeo desse nosso módulo 3, que foi sobre instalação do Windows Server 2008 dentro desse nosso curso de Windows Server, Active Directory e Administração de Servidores. Esse último módulo eu vou apresentar para vocês um serviço chamado WDS, Windows Deployment System, Windows Deployment Service, que é o serviço de instalação e distribuição do Windows Server 2008. Esse serviço ele substitui o antigo RIS, que é Remote Installation Service, que vinha até o Windows Server 2003. E o objetivo dele é permitir que você automatize ao máximo possível o processo de instalação do Windows Server 2008 em um grande número de servidores. Ele permite que você crie imagens de instalação em um servidor de imagens e em o servidor que vai ser instalado, o 2008 Server, ele tem que ter uma plaquinha de rede no chamado padrão PXZ, perdão, que é o padrão que permite a dar o boot pela rede. Aí ele dá o boot pela rede, localiza o servidor WDS, mostra as imagens disponíveis e instala uma das imagens. Nós vamos ver aqui na apresentação um pouquinho sobre esse serviço. Ele é um serviço que para você poder utilizar ele tem que atender uma série de pré-requisitos, já tem que ter o AD instalado, etc. Então não é uma coisa que a gente vai poder implementar agora, mas eu quero mostrar para vocês o que é esse serviço. E depois que vocês avançarem nos demais módulos, até chegar lá no módulo 16 com a instalação do DNS e do DHCP, aí vocês podem voltar aqui no PDF do módulo, tem o passo a passo para cada etapa da instalação e utilização do WDS, ok? Serviços de implementação do Windows, WDS. WDS, também conhecido como Serviços de Implementação do Windows, ou o termo em inglês Windows Deployment Service,
é o sucessor do antigo RIS, conforme eu já falei antes, que era o Remote Installation Service. Até o Windows Server 2003, nós tínhamos o RIS, que fazia essa função de permitir você instalar imagens num servidor e, a partir dessas imagens de instalação, instalar o Windows Server 2013 em outros servidores. Com o 2008 é o WDS, Windows Deployed Service. Este recurso nos oferece uma forma simplificada, prática e segura de implementar rapidamente sistemas operacionais Windows de forma automatizada. Não é só imagens do Windows Server 2008 que eu posso instalar usando o WDS, e sim imagens de várias outras versões do Windows. Instalar o Windows Server 2008 em um ou dois servidores é uma tarefa fácil. Não exige muito tempo de um profissional e pode ser feito, após o planejamento, manualmente. Em 2-3 horas o administrador faz isso. Mas imagine uma empresa grande, tem que instalar em 50, 100, 200 novos servidores. Aí já é bem diferente. E fazer isso manualmente não é o mais indicado. Principalmente porque fica difícil de padronizar, deixar exatamente os servidores com as mesmas configurações, se necessário, manualmente. E tu automatizando isso com o WDS fica bem mais fácil. É exatamente nesse momento que aparece o recurso Serviço de Implementação no Windows. E como estamos em um capítulo de instalação no Windows Server 2008, não poderíamos deixar de apresentar pelo menos um método de automatizar essa instalação. Como vantagem do WDS em relação ao RIS antigo, poderíamos citar a funcionalidade de instalar o Windows Vista e o Windows Server 2008 automaticamente, uma nova interface gráfica, a possibilidade de distribuição através de multicast e o novo formato de imagens WIN. O multicast aqui ele tem a vantagem assim, ó, você tem 10 servidores para ser instalado numa rede. Se não usar multicast, o que que acontece? Os mesmos pacotes de imagens têm que ser transmitidos pela rede 10 vezes, uma para cada servidor de destino, onde vai ser instalado. Com o multicast, você transmite um pacote e no pacote tem o endereço de vários destinatários. Então imagina o quanto isso aí diminui o tráfego de rede. Imagina, você tem uma filial lá com 10 servidores para instalar e usando o WDS você pode fazer essa transmissão multicast. Uma vez só transmite o conteúdo e ele é distribuído para os 10 servidores onde tem que instalar o Windows. O WDS é formado pelos seguintes componentes. Componente de servidor, que é um servidor TFTP, onde vão ficar os arquivos de imagem a serem transferidos durante o processo de instalação. Um servidor PXE, que é o servidor que vai permitir que você dê o boot remotamente através da placa de rede, uma placa que suporte o padrão PXE. Hoje em dia, quase todas as placas, para não dizer todas, suportam esse padrão. E um repositório de imagens, que são as imagens que você vai criar para depois poderem ser instaladas em vários servidores. Componentes de cliente. Tem uma nova interface gráfica para você usar o WDS e é executada durante a inicialização do Windows PE. Você inicializa o Windows, né, dá o boot pela placa de rede, padrão PXE, e aí é iniciado um assistente ali para permitir a instalação. Ou você pode automatizar esse assistente através de arquivos de resposta. E os componentes de gerenciamento, aí tem várias ferramentas utilizadas para o gerenciamento do WDS, como por exemplo um console para administrar, criar imagens, carregar imagens, alterar imagens, e o comando WDS útil. Esse comando nos permite gerenciar o WDS através da linha de comando. A Role Serviços de Implementação do Windows, ou WDS, possui duas Role Services. Lembra do capítulo, de uma das lições anteriores, as diferenças entre Role de Servidor e Serviços e Role Service? Tá? Servidor de Implementação e Servidor de Transporte. O Servidor de Implementação oferece o serviço de implementação do Windows propriamente dito, a instalação remota através de imagens. E o Servidor de Transporte oferece a funcionalidade de transmitir os dados em formato multicast, transporte dos pacotes de dados entre o servidor e onde estão as imagens e o servidor onde o Windows vai ser instalado. Para mais informações e detalhes bastante sobre o WDS, tem esse endereço aqui. Lá tem muita coisa realmente. Os requisitos necessários para que você possa instalar a função de implementação do Windows em um servidor. O servidor que terá o WDS instalado precisa fazer parte de um domínio ou ser um controlador de domínio.
Já que é necessário ter um domínio, consequentemente é necessário também o serviço DNS. Então, ou é um servidor tem que ser um member server de um domínio, ou tem que ser um controlador de domínio. É necessário ter um servidor DHCP em funcionamento na rede. Nós vamos ver sobre instalação do Active Directory no módulo 8, instalação e configuração e administração DNS DHCP módulo do 16. O servidor WDS deverá ter uma partição formatada com sistema de arquivos NTFS para o armazenamento das imagens. Vamos ver sobre o sistema de arquivos no módulo 10. E o usuário que vai instalar o WDS deve ser membro do grupo de administradores para poder instalar essa role. A instalação do Active Directory DNS DHCP, já falei, vai ser vista em futuros capítulos. Etapas para a implementação do WDS. E aqui eu não vou fazer junto com vocês nesse momento, etapa por etapa. Por quê? Porque nós não temos ainda no nosso ambiente um domínio criado, um servidor DNS, um servidor DHCP, etc. Então não teria como vocês acompanhar nesse momento. Então, mas no PDF do módulo tem cada uma dessas etapas aqui, passo a passo e bem detalhadas. Então vocês continuem estudando o curso normalmente, depois que terminarem o capítulo 16, o módulo 16, aí sim, se vocês quiserem voltar, pode voltar, abrir o PDF do módulo e seguir cada uma dessas etapas aqui, ok? Repito, não sigam essas etapas que estão no PDF agora, porque o nosso ambiente ainda não está pronto, ok? Quais são as etapas? Instalar o WDS, e para isso tem que seguir esses requisitos todos, que nós ainda não temos nesse momento, por isso que não vamos fazer na prática. Configurar o WDS, adicionar imagens de inicialização para poder dar o boot remoto, adicionar imagens de instalação e, por fim, usar o WDS lá num servidor, dar o boot pela placa de rede, carregar e instalar a imagem, ok? Todas essas etapas, eu vou só passar rapidamente aqui para vocês, estão no PDF. Cada uma dessas etapas aqui, ó. Instalar a role services, depois vem configurar o servidor de implementação, tem as telas aí, tá? Cada uma dessas etapas, instalar imagens de inicialização, imagens de instalação, tá tudo aqui no PDF. Só repito, por que que nós não vamos fazer nesse momento? Porque nesse momento eu precisaria ter já um domínio criado, servidor DNS instalado e configurado, servidor DHCP instalado e configurado. Isso nós ainda não temos. Então, depois do capítulo 16, que é quando nós teremos tudo isso instalado e configurado, você pode voltar aqui no PDF do módulo e acompanhar daí sim, cada uma dessas etapas passo a passo. Por enquanto, apenas mostro aqui para vocês que elas estão disponíveis, mas deixem em stand-by, em off, até chegarmos no módulo 16. Combinado, pessoal? Então tá. Deste módulo 3, que eu tinha para compartilhar com vocês, era isso. Tá? Sobre instalação do Windows Server 2008, as diferentes opções de instalação, que é role services, services roles, features, etc. Ou a instalação Windows Server Core, como fazer algumas configurações básicas no Windows Server Core. E por fim, o serviço WDS, Windows Deployment Service, serviço de instalação automatizada do Windows. Valeu? Espero que esse módulo possa ter trazido muita coisa nova, muita coisa boa para vocês. Esse módulo você já começa a sentir que realmente o nível para ser um administrador de redes é diferente do nível de simplesmente ser um técnico que trabalha com Windows cliente. Precisa conhecimento de redes e muitas outras coisas. Legal? Caso de dúvidas sobre os exemplos desse módulo, entre em contato pelo e-mail webmaster@juliobatiste.com.br, descrevendo qual o módulo, qual a lição que vocês estão com dúvida e descrevendo a dúvida de vocês. Não digam, por favor, apenas assim, não está funcionando. Oh, está funcionando. O que que não está funcionando? Está dando mensagem de erro? Qual a mensagem de erro? Quais os passos você está seguindo? Você tem que me passar informações detalhadas para que eu possa te ajudar, tá legal? Aqui tem também o meu Skype, meu celular, que também é o meu WhatsApp, e o meu telefone comum. Valeu? Obrigado por terem assistido aos vídeos do módulo 3. Espero que vocês tenham lido o PDF. Não canso de dizer, se não leu o PDF, o aproveitamento não é nem de 10%. Só assistam qualquer vídeo de qualquer módulo só depois de terem lido o PDF do módulo. Estamos combinados, então? Valeu, obrigado por terem me acompanhado até aqui e até as próximas lições. Um excelente estudo a todos.
Muito bem, agradeço por você ter acompanhado esta videoaula até o final. E aqui eu gostaria de reforçar para vocês mais duas ofertas. Antes disso, apenas lembrando que toda semana, normalmente às quartas-feiras, terá vídeo novo dessa série de vídeos sobre o Windows Server e Active Directory. Sempre vou procurar trazer aqui novos exemplos, alguma explicação teórica, enfim, tópicos que possam ajudá-lo a aprender, entender melhor o Windows Server e o Active Directory. Se você quiser aprender num ritmo mais acelerado, com um curso completo, com suporte a dúvidas, com prova de avaliação e certificado no final, eu recomendo este curso online aqui, de minha autoria, que é um sucesso gigantesco. Hoje já são mais de 1.500 alunos. É um curso onde eu preparei com muitas vantagens para vocês. Além dele ser um curso completo, ele já tem mais de 72 horas de videoaulas e material de apoio para leitura são mais de 1.500 páginas em formato PDF. Na verdade, o conteúdo em PDF é o conteúdo deste livro aqui de minha autoria, que já está esgotado há alguns anos. Além de todas essas vantagens, eu preparei para vocês um pacote especial de bônus e um preço que chega a ser ridículo de tão baixo. Vejam tudo nesse endereço aqui, ó. Se vocês compararem o conteúdo desse curso com o preço que eu estou cobrando, não é nem 10% do que se cobram em outras empresas por um curso que não tem nem metade desse conteúdo. Então verifiquem por gentileza nesse endereço aqui, tá? Aqui vai ter todas as informações, tem até um vídeo de uma hora e pouco explicando tudo sobre o curso. E o preço promocional, o índice completo e detalhado, etc, etc, etc. Acessem aqui e confiram por gentileza. Já se vocês desejam estudar o Windows Server 2012 e Active Directory, eu recomendo esse livro aqui, que também é um curso completo. É livro físico normal, enviado via correios, tá? E ele é um tijolaço, um livro, um curso realmente completo. Ele tem 2.100 páginas, ele é de minha autoria e de autoria do colega Eduardo Popovici. Também preparei um link especial para quem me acompanha aqui através do YouTube. Neste endereço aqui tem todas as informações. Quanto custa na promoção especial, como calcular o frete, índice completo e detalhado, descrição detalhada do livro, principais tópicos que você vai aprender, etc, etc, etc. Além de uma lista de mais de 40 bônus que complementam o livro e tem desde bônus sobre redes, sobre TCP e IP, diversos assuntos. Enfim, tudo sobre esse livrão com 2.100 páginas nesse endereço aqui. Legal? Então, o curso online completo neste endereço, todas as informações, e o livro neste endereço, todas as informações. Mais uma vez, reforço meu agradecimento por terem me acompanhado até aqui. Se gostaram do vídeo, não esqueçam de inscreverem-se no canal, se vocês ainda não são inscritos. A vantagem de se inscrever no canal é, primeiro, quanto mais inscritos, mais motivado eu fico e mais vídeos eu publico. E segundo, sempre que eu publico um novo vídeo, o próprio Google avisa vocês que tem vídeo novo aqui no canal. Se tiverem dúvidas, sugestões, críticas, elogios, etc., usem o campo de comentários que está aqui abaixo do vídeo. E me ajudem a divulgar este conteúdo gratuito para que mais pessoas possam ter acesso. Como é que vocês podem me ajudar? Compartilhando o link do vídeo, tá nos comentários do vídeo, ou através das redes sociais que vocês participam, Facebook, Twitter, Google+, YouTube, Instagram, ou mandando um e-mail para amigos, conhecidos e colegas que vocês saibam que têm interesse no assunto e que possam gostar desses vídeos aqui. Quanto mais compartilhamentos, mais comentários e visualizações, mais vídeos gratuitos eu vou trazer aqui para compartilhar com vocês. Tá legal? Muito bem, valeu, obrigado mais uma vez e um bom estudo a todos.